chegando agora no aeroporto do Bacacheri, em Curitiba, Paraná. É um aeroporto militar, mas tem a sua parte comercial, então a gente tem que entrar aqui na área militar. Estamos entrando neste momento. E vamos conhecer lá o aeroporto do Bacacheri. Aqui são os hangares, creche provavelmente para os filhos dos militares, que aqui é a vila militar, não dá para ver no vídeo, mas é a vila militar. Táxi aéreo. E chegamos ao aeroporto do Bacacheri. Eu acho bem. Se nós tivéssemos vindo a pé, tinha ultrapassado esse vale.